Boas-vindas a Almazara. Explorar, pilhar e pegar inteligência vai dar acesso a missões e alvos. Se prepara para a resistência das forças locais e fica de olho em outros MPs na AO. Ultra 1, a atividade está aumentando na sua área. Se prepara. Estou levando um tiro aqui! Ultra 1 carregado aqui. Vant ativado. Completa contratos para receber dinheiro e usar as informações de compra. Ultra 1 encarregado aqui. Vant voltando para a base. Encarregado para Ultra 1. Vant ativo na sua área.
Ultra 1, combustível do Vant acabando. RPB. Ultra 1, a atividade está aumentando aí por perto. Fica de olho. Ativo. Ultra 1, a inteligência mostrou áreas de suprimentos da AQ por aí. Destrói tudo nos locais presentes no seu mapa tático. Anti-inimigo no ar. Planta uma bomba dos suprimentos e destrói eles. Bomba armada, assegura o perímetro ou vai para o próximo. تفقدوا جوانبكن. تمام. Alvo destruído. Ainda falta um.